susto do pessoal que tava nesse avião lá em Floripa, o susto que esse povo todo levou. Imagina. Imagina um avião derrapar quando pousa? Porque ele tava pousando de tranquilo, boa. Tranquilo, é, pista molhada, você entende que às vezes tem a velocidade segura. Ó. Esse aí é a imagem do aeroporto mesmo, o chefe mostrando a câmera, ó. Ele derrapou. Assustador, gente. Olha lá. Olha como é que ficou. Destruiu tudo. Agora a gente tem pra mostrar já a sensação de dentro do avião. Ah, é fácil ideia, porque viu? Você imagina o desespero. Você tá ali no pouso, registrando, filmando, né? Que muita gente faz, eu gosto, ó. Olha dentro do avião. Olha isso. Olha isso. Olha como pula. Ó. Ó. O desespero, a gritaria, gente, dentro do avião. Você sabe que a gente tem uma amiga que o marido dela é piloto. Uhum. E ele estava em Curitiba ontem. E ele veio para São Paulo ontem à noite. Ele falou que nunca pegou uma turbulência em lugar nenhum como ele pegou ontem em Curitiba vindo para São Paulo. Uma intensidade. Que ele falou que era uma intensidade absurda. Meu e Deus. Que aí a gente vê o quanto que é importante a gente ter profissionais altamente capacitados que são treinados sempre, treinados e testados, né? Para conseguirem ali controlar uma situação como essa. Que imagine. Ventos com essa magnitude, com essa força? É muito forte. Você sabe que um dos motivos do acidente, claro, foi as fortes chuvas. Caíram na hora e talvez o pneu não estava em qualidades, em condições. Mas vai ser... Com a água na pista água na também, pista. Né? 72 passageiros, todo mundo bem. 7 tripulantes, todo mundo bem. Só está um caos na malha aérea ali da região, mas estão organizando. Ah, isso não tem jeito, né, gente? Tiraram o avião hoje de manhã. Mas ainda bem que não teve ninguém, né? Com nada sério. Vamos agora...